saber quem já fez pen teste em web. Quem já fez pen teste em mobile, seja Android ou iOS? Beleza, temos um cara foda na segurança para o área. seu trabalho, para a sua atividade profissional do dia a dia. Tem aqueles que realmente são Mas a de ideia segurança principal, e que por que você está devem na palestra? ensinar outras pessoas. Enfim, cada um aqui está buscando, Você tem um Android? tem um objetivo diferente no assunto, no aspecto de segurança. E como nós sabemos, segurança ela começa e termina em pessoas, né? E o que existe dentro das empresas, das organizações, etc. Então, os programas de segurança e de conscientização de segurança, eles são as ferramentas existentes dentro das empresas para promover, enfim, o que o próprio nome diz, a conscientização de segurança entre os usuários. Enfim, há algum tempo atrás, lendo e pesquisando sobre o assunto, a gente implementou um programa de segurança lá no trabalho. Enfim, conheci um autor, um cara bem legal, o Perry Caperton, e ele publicou um livro recente, né? O livro tem um título aí parecido com esse nome. E aí, baseado nesse livro, nesse conceito de segurança da informação transformacional, eu montei isso, é a primeira vez que estou apresentando aqui. Com certeza, eu ainda vou aprimorar mais essa talk, porque eu também preciso aprender mais sobre o assunto, pesquisar e desenvolver, porque é um assunto novo, tá? Mas eu acho que aqui no Brasil é a primeira vez que está sendo falado sobre isso, com essa ótica aí, da maneira que o Pedro colocou. E aí eu conto com a participação de todos, perguntas e com a colaboração, tá? Será que vai passar? Legal. Bom, declarações, todo o conteúdo aqui é minha opinião, não da minha empresa, nem do Roadsec, nem dos organizadores, né? São minhas opiniões. E, enfim, é isso aí. Eu sou o responsável pelo meu valor. Bom, quando a gente mostra essa imagem aí, o que vocês veem? Cavalo de Troia. Legal. O cavalo de Troia quer dizer o quê? Para vocês, enfim, no primeiro momento. Isso remete a quê? Remete a um filme? Para quem remeteu ao filme Cavalo de Troia? Troia. A quem essa imagem remeteu apenas um cavalo? Pode levantar a mão? Cavalo. A quem essa imagem remeteu a um vírus, por exemplo, de computador? Uma ameaça. E a quem poder levantar a mão? A quem essa imagem não remeteu a nada disso que eu falei? Quando olhou. Legal. Então, a maioria da audiência aqui olhou o cavalo de Troia e imaginou o quê? Uma ameaça, um risco, correto? Legal. Por quê? Porque existe uma história, 500 anos antes de Cristo, não é isso? Ou seja, 2.500 anos atrás, ocorreu lá a invasão de Troia pelos gregos, foi isso? A maioria que sabia dessa história, antes de conhecer o filme, por isso que tem os cavalos de Troia, Trojan Horse, etc. Né? Legal. Daí vamos, se a maioria sabe disso, vamos olhar o que a gente aprendeu com a história. O que nós aprendemos com a história? Isso é o pessoal do programa da TV australiana, né? Já é até antigo esse vídeo. Mas me conta a história do cavalo de Troia, que isso existiu há muitos anos atrás, etc. Não sei se teve gente que talvez já viu esse vídeo, né? Mas a maioria aqui conhece o cavalo de Troia. Então eles falaram assim: bom, se essa história antiga, famosa do cavalo de Troia, muita gente conhece, vamos ver se realmente o que essas pessoas aprenderam com isso, se mudou alguma coisa na perspectiva delas. E aí, olha, vamos tentar executar nos dias de hoje um golpe usando o que aconteceu lá no passado, né? Eles estão tentando entrar lá na parte do governo, lá onde fica o governo real lá da Austrália, né? Ó, conseguiram entrar, eles estão no carro puxando o cavalo de Troia de madeira. No canal 9, que é concorrente deles. Olha o cara, ó, cenografia, tem aqui um cavalo, aqui, ó, pode entrar, manda parar nas docas. Faculdade de História de Sydney.
Ó, a gente tem um cavalo aqui para entregar de madeira. É o formato lá do cavalo de Troia. Ah, pode entrar, para lá. Entrada garantida. Casa de ópera, né? Lá de Sidney. Aí o cara já falou para ele tirar um pouquinho da frente, por favor, porque estava atrapalhando a passagem. Você pode entrar e parar o carro ali na frente, por favor? Consulado da Turquia. Para quem não sabe, Turquia era Troia, tá? Lá no passado. Aí, ó, eu quero ter um cavalo de Troia, tá? E o cara olhou, falou... Ok, eu vou perguntar pro cônsul geral se pode entrar esse cavalo aqui, né? Aí o cônsul geral falou que ele quer esse cavalo aqui. Opa, entrada ligada. É, quartel-general das Forças Armadas, o centro de comando lá. Tá bom, pode entrar e para ali que eu vou perguntar pro meu supervisor o que você faz nesse cavalo, né? Aí ele foi checar o que tinha feito o cavalo. E aí tava lá os malucos lá, né? E finalizaram o golpe lá, né? Invadiram o quartel-general, né? Fazendo aí uma sátira do que aconteceu anos atrás, 2000 e tantos anos atrás. A maioria sabe a história do cavalo de Troia. Mas por que que esses caras conseguiram entrar com esse cavalo em vários locais? Já que ali, quando você olha a imagem de um cavalo de madeira, ele remete a quê? A uma ameaça. Concorda? Então, as pessoas, né? Eu vou trazer meu laptop agora para cá, porque não tinha o cabinho do áudio. Deixa eu pegar. Vamos lá, tem algumas frases aí. Sobre pessoas e obrigado. Bom, são as pessoas que tomam qualquer tipo de decisão acerca dos caminhos a serem tomados. Então, pessoas decidem o quê? Tecnologia a ser adotada, concorda? Pessoas que determinam processos. Aí fala assim, ah, foi o processo que falhou. Ué, mas quem foi que escreveu aquele processo? Foi uma pessoa. Vocês já viram algum computador escrever algum processo? Se ele fez um processo usando, sei lá, inteligência artificial, alguém programou aquilo. Concorda? Então, por trás de qualquer decisão tomada ou de algo executado, são pessoas que estão por trás daquilo, né? Então, você tem novas tecnologias, novos processos, as pessoas, elas selecionam essa tecnologia, adquirem, compram, definem padrões a serem usados, revisam e recomendam tecnologias, enfim, revisam e aceitam acordos com terceiros. Ah, eu contratei um sistema para colocar, usar na empresa, um ERP, está na nuvem. Legal, eu aceitei. Deu um vazamento naquele sistema, do terceiro. Ah, o terceiro não tinha backup, não tinha procedimento de segurança, não tinha nenhuma cláusula contratual que me garantia um respaldo, uma restituição de algum valor ou algum seguro e minha empresa tomou um prejuízo. Alguém... Você tem um aplicativo que é legal, caramba, não é? Agora ficou preso. Então, pessoas são sempre pessoas, e aí eu brinco, né? E tudo e todos na organização são impactados, ou na nossa vida pessoal, por decisões e comportamentos de quem? De outras pessoas. Tá? Sua ou de outras pessoas. E aí eu brinco que pessoas são o princípio e o fim da segurança. Quando a gente olhar falhas corriqueiras que acontecem, que são comuns no mundo real que nós vivemos, perda ou roubo de documentos. Ela é uma falha que alguém cometeu. Perdi o documento. Perdi o meu passaporte. Foi uma falha que eu cometi. Correto? Gerou um prejuízo, gerou um transtorno e permitiu que alguém tivesse acesso aqui. As minhas informações pessoais, meu passaporte, por exemplo. Correto? Ou de um documento, de um crachá. Quantas vezes vocês já viram crachás perdidos por aí? Quantas vezes a gente já não foi, de repente, na agência bancária, nos correios,
Até no próprio ônibus tem uns RGs colados lá no vidro de alguém que perdeu um RG e perdeu um documento. Alguém já viu isso? Tá lá. Para quem quiser olhar qual é a impressão digital, qual é a assinatura daquela pessoa, ainda você pode pedir um documento para dar uma olhada, para conferir, de repente, a data de nascimento, concorda? Ou então pode tirar uma foto daquele documento para fazer uma cópia, né? Você se expôs. Perdeu o roubo dos dispositivos eletrônicos, é comum? Legal, se eu perder o meu laptop, tem dados confidenciais aqui, meu de trabalho. Se esse laptop não está criptografado, não tem uma senha, quem tiver acesso ao laptop vai o quê? Tem acesso aos meus dados. Então são falhas humanas, exposição acidental de credenciais, ou intencional, né? Quem nunca viu aquele post-it colado na recepção lá da empresa, na portaria do prédio, debaixo do teclado, uma informação que não deveria, por exemplo, né? Ou um documento impresso esquecido em cima da mesa. Isso existe, é uma falha humana cometida, tá? Relação de informações sem querer ver a conversa. Quem já viu essa história? Putz, não era para ter falado, né? Ontem tem uma amiga que publicou lá, ela vai se formar, aí estamos preparando alguma coisa surpresa da formatura, aí ela postou lá no Instagram dela uma foto que não era para postar e depois ela postou na frente. Poxa, esqueci que não era para ter postado isso, bem bobeira. Aí até brinquei com ela, falei, se beber não tweet. Tem um ditado lá antigo, né? E aí ela postou e ainda não apagou o que tinha postado no history anterior, né? No history anterior. E tava lá a informação, as amigas dela tudo brava com ela e tal. Então ela foi acidental ou foi intencional, mas ela vazou o que não deveria. E quem vai viajar, de repente, já viram gente que vai viajar, posta a foto do bilhete aéreo lá no Instagram? Outro dia um amigo ia viajar, fez isso, aí eu entrei na reserva dele da Gol, alterei o assento dele, sacanagem, né? Aí depois eu falei, olha, você não vai mais no assento e tal, você mudou, eu mudei seu assento, está aqui seu novo cartão de embarque, né? Ah, mas como você fez isso? Ah, você postou a foto, tinha o seu nome, sobrenome, o voo de onde para onde, dia, hora, código da reserva, eu entrei aqui, mudei, e ele ficou puto da vida, e aí ele falou, nunca mais eu posto. Então ele teve uma experiência, alguém que poderia ter entrado e cancelado o bilhete dele. É possível você entrar e cancelar lá no site da companhia aérea. Acho que até uma facilidade que a companhia aérea cria para a gente, passageiro, mas acaba expondo também os passageiros com isso. Enfim, descarte inseguro. Alguns tipos de ataque vão nos lixos das empresas buscar o quê? Informações, que é o que eles chamam lá de dumpster diving, né? Você vai lá no lixo da empresa e vai buscar informações, relatórios impressos que não foram destruídos lá na computadora, na estrutura de papel, e está lá. Isso é bem comum. E aí, pior ainda, quando ao invés de descartar, ele pega aquele relatório importante lá do financeiro e vira um rascunho, né? E aí, de repente, você olha lá um bloquinho de rascunho e tem uma informação que foi descartada, mas que quis ser reaproveitado o papel e a informação ela passou onde não deveria. Enfim, facilidade para entrar em locais privados, é difícil entrar em algum local usando a lábia, não? É fácil. Não é difícil em geral, tá? E tem a história do tailgating, né? Também, que se você não quiser usar a lábia, você pode pegar carona com alguém que passou lá o cartão, entrou na porta, você entra atrás daquela pessoa, é uma outra facilidade, né? Enfim, e exposição de dados sensíveis, né? Em quadros, cadernos, internet, essa pessoa acaba anotando informações que não deve e acaba colocando em locais que não funcionam. Então, falhas aí são não tecnológicas, eu tenho várias falhas de procedimento do ser humano, né? O ser humano, a mente dele, ela não está condicionada muitas vezes a se preocupar com esse tipo de falha. E aí, para piorar, né? Sim, envia para a pessoa de e-mail para a pessoa errada. Quantas vezes a gente já foi escrever o nome de um Rodrigo, por exemplo, e escreveu o nome do Rodrigo errado lá no e-mail, porque estava lá no cache do Google e foi para a pessoa errada? Hoje aí o Google tem um desfazer ali, 5 segundos depois, né, quem usa G Suite, mas não é todo lugar que você consegue, de repente, trazer de volta. E aí tem algumas falhas que são potencializadas, né, que aí são os vítimas realmente de ataque, phishing, dados enviados acidentalmente para o destinatário errado, porque aí de repente teve o autocompletar, ele colocou errado, falha usar algum cópia oculta, esqueceu, de repente fez um disclosure, abriu a lista de e-mails para quem você estava mandando, uso de senhas fracas permitidas pelo sistema, beleza.
O sistema deixa eu usar assim, 2, 3, 4, 5. E eu fui lá e usei 2, 3, 4, 5. Porque a tecnologia me facilitou usar. Mas será que aquela era a melhor senha que eu poderia ter usado? Desenvolvido. Desenvolvimento de código, na verdade, que seria desenvolvimento de código seguro. Desenvolver uma aplicação que permitiu lá uma SQL injection, qualquer outro tipo de ataque. Download de aplicativo malicioso. Configurações ou permissões de pasta na nuvem, enfim, exposição excessiva nas redes sociais. Tudo isso foi a tecnologia que possibilitou, facilitou a vida de quem queria atacar, ou então facilitou a vida de quem queria se expor, porque aqui a tecnologia foi usada como ferramenta para executar alguma coisa, né? Entre 2008 a 2018, 14 das principais brechas listadas, essa pode procurar pesquisas de internet, elas são relacionadas a erros humanos. E aí o erro pode ser uma má configuração, geralmente é má configuração, ou falta de atualização, ou ainda erro de desenvolvimento. São os três principais problemas aí, né? E aí, se eu vier para. Isso começou lá em 2008, né? Eu estou trazendo aqui as piores. Tem até listado um livro. Se eu vier para 2019, a gente teve recente uma falha no Salesforce que permitiu acesso a tabelas, as quais não eram daquele usuário, de todos os usuários. E essa falha foi possibilitada por quê? Por um update incorreto de alguém que fez uma manutenção internamente lá dentro do Salesforce. Então foi o quê? Um erro humano. Ou então eles colocaram a culpa no estagiário, se o estagiário tem culpa, né? Alguém colocou a culpa. Mas isso é o que a Salesforce admitiu. Duas semanas atrás, nem isso, acho que 10 dias atrás, o G Suite foi impactado do Google. Foi final de semana retrasado, acho, né? Se alguém se lembra disso. O G Suite ficou com problemas, impactou até o GCP, impactou toda a cadeia lá do Google. Por que que, e aí o Google admitiu. Qual foi o problema? Foi uma atualização incorreta de um dos componentes, ou seja, foi uma falha humana. Então, desde 2008, falhas humanas vêm ocorrendo e até hoje elas continuam ocorrendo, né? Você vê, duas das grandes empresas aí de computação em nuvem existentes passaram por isso bem recentemente. Então, treinar e conscientizar é preciso. E aí existem aí diversas legislações que obrigam treinamento e conscientização. Você vai, principalmente nos Estados Unidos, né? Então você tem aí várias, e Europa, que exigem, e dentro do programa, dentro das normas, dentro das regulações, exigem que haja conscientização de segurança. Se alguém quiser depois o material da palestra, eu disponibilizo, tá, pessoal? O vídeo tem gente tirando foto, mas não tem nenhum problema, não tem nada confidencial aqui. Enfim, então, conscientizar é preciso, né? Usando aí o meme do nosso amigo, conscientizar é preciso. Mas é preciso entender como se conscientiza atualmente. E aí a proposta da segurança transformacional é entender o que é feito de errado hoje ou o que não funciona, porque que a partir de tantos anos continuam ocorrendo falhas e os seres humanos continuam falhando, as pessoas, os usuários, né? E aí essa é a figura do Perry Carpenter, é lá um desenho que tem no site dele, tem a foto dele, óbvio, mas eu coloquei o que ele gosta de usar lá como o avatar dele, né? E aí, primeiro, ele tem duas frases aqui que ele traz para a gente começar a refletir. Não é porque eu estou consciente que significa que eu me importo. Vocês concordam com isso? Ora, dirigir, beber e dirigir, por exemplo. Eu sei que beber e dirigir, independente de dar multa, pode causar acidente, pode? Quantos aqui bebem e dirigem? Ele vai perguntar. Além de mim. Só eu? Estou fodido. Mas eu parei com isso. Mas eu já fiz isso, já bebi, que seja uma cerveja, e saí para dirigir. Então, assim, o que ele quer dizer? Que a conscientização não leva necessariamente à preocupação. Ok. Eu sei que aquilo não é bom para mim, mas, por exemplo, eu nado em águas abertas, em mar. Eu sei que nadar em águas abertas sozinho é um risco, porque se eu passar mal lá no mar, eu não tenho ninguém para me socorrer. Mas diversas vezes que eu precisei treinar e não tinha nenhuma pessoa junto, o que eu fiz?
Nadei em águas abertas. Então eu sinto o risco, mas eu acabo aceitando aquele risco e executando a ação. Né? Ah, usuários, por exemplo, agora tem todo esse. Tá esse hype aí do sequestro do celular lá do Sérgio Moro, da Força Tarefa da Lava Jato. E mais N casos de pessoas que se passam de passar por outra no WhatsApp pedindo dinheiro, assim, que é o sequestro do WhatsApp. E aí, quantos que vocês conhecem que se preocuparam em, de repente, tomar os procedimentos básicos para proteger o seu WhatsApp contra aquele tipo de ataque? A minoria das pessoas, por mais que se conheçam histórias a respeito daquilo. E o segundo ponto, se você tentar trabalhar com a natureza humana, você vai falhar. Nós humanos, por natureza, não gostamos de mudanças, coisas difíceis ou estranhas. Concordam disso? Com isso? O ser humano, ele tende a estar na zona de conforto. Quando você quiser tirá-lo da zona de conforto, sem uma motivação, sem algo que realmente ele enxergue vantagem naquilo, ele não vai sair nunca da zona de conforto. E aí vamos discorrer um pouquinho sobre isso. Campanha de conscientização tradicional versus campanha de conscientização transformacional. O que geralmente tem na tradicional? Geralmente na tradicional é o IT guy, é o cara de TI que vai lá falar, que vai montar a campanha e que vai fazer as palestras. É isso que acontece, não? É a pessoa de TI. Até hoje, em muitas empresas, segurança está delegada a qual área? Tecnologia. E aí é o cara de tecnologia que vai fazer o quê? Que vai criar um programa de segurança, que vai criar a política de segurança, que vai implementar o firewall, que vai auditar o próprio firewall que ele implementou. Não é assim? É o cara de TI atualmente. E como é que esse cara de TI ele se comunica? Que até eu fazia isso, tá? Várias vezes. Por isso que eu acho que é interessante trazer esse assunto para a gente começar a refletir. Um dos maiores apelos utilizados nas campanhas tradicionais é trazer o quê? Casos, números. 1 milhão de usuários foram afetados pela falha do WhatsApp. Criminosos incluem vítimas em grupo de WhatsApp, novo gol. Falso golpe do leilão para venda de carros na internet causa prejuízos. Ora, a televisão, a imprensa, jornais, redes sociais noticiam diariamente golpes através da internet, não noticiam? Por que as pessoas continuam, mesmo ouvindo aquela notícia, elas continuam caindo naquele golpe? Porque volta lá na máxima do Perry. Não é porque as pessoas estão conscientes, ou seja, que elas sabem daquilo, que elas se preocupam com aquilo. Porque entre saber, se preocupar e tomar ação para prevenir, requer uma mudança. E é essa mudança que é algo que não é legal e que não é fácil para a natureza humana. Né? Contextualizando esse slide anterior, tem uma frase aqui do Lances, o diretor do SENS, que está lá: mais de 80% dos profissionais de conscientização e segurança possuem uma grande experiência técnica. Isso é ótimo. Né? Mas eles entendem realmente o problema. Mas isso é ruim, pelo outro lado, porque eles não dominam o quê? A comunicação. Eles não são bons de comunicação. E o que é comunicação? Não é TCP/IP, modelo O, não é comunicação, marketing, né? É comunicar-se com pessoas. Ou seja, voltando para aquela frase, lá pro comecinho, né? Tudo e todos na organização são impactados pelas decisões e comportamentos de outras pessoas. E pessoas são o princípio e o fim, que são as pessoas que elas criam os mecanismos e que não executam os mecanismos, ou que criam mecanismos falhos para que aquilo seja burlado. E aí, Rodrigo, o que fazer? Né? Existem algumas ferramentas transformacionais dentro do modelo transformacional que vão fazer com que o programa ele seja efetivo, ou que ele consiga atingir a mente das pessoas e mover o comportamento. E aí a primeira ciência é o marketing e as comunicações. E aí eu vou depois destrinchar um pouquinho. Tem a ciência do comportamento, gerenciamento da cultura. Como é que é a cultura das pessoas?
como é que as pessoas se portam dentro daquela empresa. Só faz abrir. Porque o programa, ele vai precisar se moldar culturalmente àquela realidade das pessoas, ou aquela comunidade. Não existe um modelo ideal que funcione para todos, concordam? Cada pessoa pensa, age diferente. E aí o benchmark da indústria também vai ajudar. Então, se você somar esses quatro itens, provavelmente você vai ter um programa bem sucedido. E aí, começando pela ciência do marketing, primeiro é entender o que você quer fazer. Depois que você entendeu, você vai criar o marketing de trabalho assim. Entende? Ah, eu quero vender um computador. Legal. Aí eu vou criar, então, o quê? Ou descobrir uma maneira de vender aquele computador bem, ou de vender melhor. Depois que eu descobri que eu lancei aquilo, eu vou descobrir como capturar a atenção da minha audiência. Depois que eu capturei a atenção, eu preciso ganhar a confiança da audiência. Aí vem a história de conectar. Depois que você conectou, você tem que criar uma relação. Próximo, que aí é a história do fixar. E aí, quando você fixou, conectou, fixou aquela pessoa com você, ou com a sua mensagem, com a sua campanha, você passa a comandar. Isso é conhecido dentro da área de segurança como o quê? Engenharia social. É o que a engenharia social traz. Só que muitos, inclusive, que fazem engenharia social não sabem de marketing, mas estão utilizando princípios do marketing na sua atividade do dia a dia, até sem saber que está relacionado com o marketing. Só que até então, isso sempre foi usado para o quê? Isso sempre foi usado, por exemplo, para me lançar uma campanha de phishing. Ok? Só que a proposta é você passar a usar essas técnicas para começar a transformar o comportamento das pessoas positivamente e não mais negativamente, ou tentar testar o conhecimento, né? Vamos lá. E aí, trazendo aqui, o porquê? O propósito, necessidade ou ação na hora que eu quero. Então, por exemplo, por quê? Ah, código inseguro, SQL injection, causa um problema no meu sistema. Ok? Então, esse é o propósito. O meu propósito é o quê? É acabar com o SQL injection. Depois que eu defini o porquê acabar com o SQL injection, aí eu vou entender o como. Ah, como? Instalado o SDK, então ele vai te dar mais. Quem desenvolve precisa aprender as técnicas de, sei lá, de programação, que deve tratar argumentos, que deve tratar os parâmetros lá dentro do formulário, ou não deixar passar parâmetros lá na URL. Existem N situações para N situações, né, para N casos diferentes. Né? E aí, no final, você cria o que é o contrário. Hoje em dia, e os programas comuns, eles definem o que eles querem fazer para enxergar no final o resultado. O modelo transformacional, ele pensa ao contrário. Por que eu estou fazendo aquilo? E aí ele fala que o porquê determina o seu o quê. Né? Why determines what. O porquê determina o quê. E aí, no final, o que você vai fazer? Aí você vai criar sua campanha, você vai, enfim, dar as ferramentas, tudo isso. E aí, voltando lá no cavalo de Troia, né? Dentro da segurança transformacional é colocado aqui que existem alguns cavalos de Troia para o cérebro, que é o que faz o ser humano comprar mais, que é o que faz o ser humano não esquecer de uma marca, que é o que faz o ser humano tomar determinadas ações, que ele... Que quem está fazendo a campanha aqui, isso ocorre na engenharia social, isso ocorre no marketing. E por que não ocorrer dentro da campanha de segurança? Existem quatro aspectos que são o cavalo de Troia mental, ou seja, você consegue fisgar a mente de quem você quer atingir. O primeiro é a emoção. Por que que de repente um phishing ou uma... Quem assiste um filme ou uma propaganda com alguém chorando, com alguém sofrendo, chora junto. Porque ele apelou para aquele lado. Da emoção. A propaganda de saúde, por exemplo, de comida saudável, tem pessoas felizes, saudáveis, num dia de sol, num gramado verde. Assim. Ele apelou para quê?
para a emoção. Ele conectou a emoção daquela pessoa. Lá o marketing virou primeiro, depois que ele pensou, ele não conectou e fixou, então veio a emoção. A visão e o som estão relacionados e vão provocar a emoção. Eu vou chegar já com um exemplo. E aí palavras e história. Quando você junta essas, você pode juntar essas quatro situações através da visão e do som. Você provoca uma emoção, né? E introduz ali palavras e história, alguma coisa que aconteceu. É quando é o que eu chamo lá, que é traduzido, seria o pulo do gato, que é quando você conseguiu fisgar a mente da sua audiência, de quem você quer fazer funcionar. E aí agora, lembrando da história do cavalo de Troia, e fazendo um paralelo aqui com esse gráfico, né? O que eles sabiam sobre os troianos? Eles sabiam que os troianos, eles eram politeístas. Então eles cultuavam deuses, eles acreditavam que tudo era dos deuses. E aí você passava. Quanto maior, e aí você vê a questão da imagem, melhor, mas eles confiavam, né? E aí tinha toda uma história de presentes que acontecia lá dentro daquela época da comunidade, que quem preparou o cavalo de Troia conhecia o comportamento e o que se passava na cabeça dos troianos. E aí eles construíram esse cavalo. E por isso que até tem um nome, que é o cavalo de Troia do cérebro. Foi o primeiro que funcionou, foi o próprio cavalo de Troia, e isso serve como exemplo de estudos até hoje. E aí vamos andar sobre isso aqui. Todo mundo conhece a marca Vivo? Fechem o olho, imaginem a marca Vivo. Imagine a Vivo, operadora, na cabeça de vocês. Pode abrir o olho. Quem pensou na palavra Vivo escrita? Quem pensou no logotipo da Vivo? Então, palavra, imagem, né? Alguém pode ter pensado assim, e alguém lembrou da Vivo assim, correto? Agora, vamos para o próximo. Facebook. Fecha o olho, pense no Facebook. Imagina o Facebook, pode abrir o olho. Quem pensou no Facebook escrito? Quem pensou no logo do Facebook? Legal. Tá lá, Facebook. Vamos passar mais alguns. McDonald's. Fecha o olho, pensa no McDonald's. Abra, vamos ver. Teve uns que lembraram escrito e outros que lembraram do Mzão lá, não é isso? Do M do McDonald's. Vamos para o próximo, YouTube. Fecha o olho, vamos pensar aqui no YouTube. Vamos abrir o olho. Você tem o YouTube escrito, você tem o logo do YouTube. Quem pensou escrito, YouTube escrito? Uma pessoa. O resto lembrou do logo, correto? Você vai entender como. Coca-Cola. Fecha o olho. Coca-Cola. Você entendeu como é lembrar. Quem imaginou a Coca-Cola escrita? Quem imaginou aqui? E quem imaginou uma garrafa de Coca-Cola? Geralmente é mais complicado. Pois é. Apple. Aí vem bem interessante. Vamos fechar o olho, lembrar Apple. Abriu. Quem pensou no logo escrito da Apple? Agora quem lembrou da maçã? Será que está fazendo challenge? Se for a Apple foi quem começou a mudar, inclusive, esse paradigma. Porque a Apple não existe o logo Apple escrito. Eles não fizeram, não existe o modelo do logo Apple escrito. Eles remetem 100% da marca deles a um desenho, a uma imagem, né? E aí, baseado nisso, a gente tem vários exemplos de todas as outras. Essa primeira aqui, é que marca? Sem brincar. Vivo, e esse? Aqui. McDonald's, esse aqui. Esse. YouTube. E aqui? Coca-Cola. E aqui? É a Apple. Então, assim, a imagem, ela fixa na mente do ser humano. Tá? Então, o uso da imagem em campanhas de segurança ou de conscientização, elas vão sempre fixar na mente do ser humano. Agora, vamos olhar aqui. O que está escrito aí? CVE-2014-160, correto? Isso aqui quer dizer o quê?
Heartbleed. Mas o que é isso aqui? Mas eu não entendi. É o número da vulnerabilidade ao CVE do coração sangrando. Né? Para quem não sabe, existia um bug em 2014 chamado Heartbleed, que pela primeira vez eles resolveram comunicar um bug de segurança usando uma imagem. E aí criou-se um site, ok? E nesse site foi criado um logo. Então, se eu perguntasse aqui, quem lembra desse CVE? Mas não só por isso. Agora, quem lembra disso aqui? A imagem fixou a vulnerabilidade? Não, fixou a vulnerabilidade, certo? E é a mesma coisa. Se provavelmente eu perguntar agora, na hora que eu quiser aqui, se eu perguntar para vocês, qual que é o número do CVE? Quem sabe dizer aí o CVE que a gente está ouvindo agora aqui? Quem não lembra? 2, 3, 4. Algumas pessoas não lembram. Agora, qual era o desenho? Quem não lembra do número, mas qual era o desenho logo? Como era o logo? Coração sangrando, né? Então, o desenho fixou, mas o número não fixou a palavra, certo? Bom, uma outra máxima lá do marketing, e que pode causar transformação na audiência, é a repetição. Quando a gente olha aqui o círculo do marketing, quem se lembra da história do PDCA? Isso para quem deve ser mais fácil. Plan, Do, Check, Act, sim. O PDCA é um ciclo. Então, toda vez que você executa alguma coisa, você vai executar, no final você vai avaliar o resultado daquilo e vai repetir. Marketing, conscientização é o quê? Continuidade. Tá? As repetições é que vão causar a memorização dentro a fixação dentro da audiência. Se eu fizer uma palestra de segurança uma vez, agora se eu repetir de várias formas diferentes aquela mensagem por vários dias, vocês lembram aí de propagandas que se repetiram muitas vezes? Lembra uma história? Qual que é o slogan daquele chocolate batom que tem na mente da maioria aqui? Compre batom, não era? Aparecia várias pessoas falando do compre batom. Ele repetiu várias vezes, tinha um gênio falando, era o pai, todo mundo falava. E ninguém esqueceu, porque isso foi repetidamente. A Coca-Cola é a marca que mais vende refrigerante no mundo. Mas qual que é o objetivo dela? É ser a marca mais conhecida ou é ser a marca que vende mais? Vocês sabem disso? Pega o aplicativo e roda no celular. O objetivo da Coca-Cola é ser a marca de refrigerante que está presente em mais locais do mundo. E ela estando presente em mais locais, ou seja, ela tem a maior quantidade de pontos de venda do mundo, ela consegue ser notória e ser lembrada sempre. E proporcionou ela chegar onde ela está. Esse é o objetivo do marketing dele. Então, dentro de um programa de segurança, por exemplo, você precisa estar em vários locais, você precisa atingir todas as audiências. Aí a gente vai chegar lá. Mas, eu posso mandar a mesma mensagem para toda a audiência? Aí vem uma outra situação do programa transformacional, né? Pessoas são diferentes, possuem interesses diferentes, objetivos diferentes e formação diferente. Logo, eu preciso fazer o quê? Criar mensagens específicas para cada tipo de audiência. Se eu tenho dentro de uma empresa a área financeira, a área de RH, a área de desenvolvimento, a área de vendas, eu vou criar campanhas e mensagens específicas para cada um daquela, de cada área. Tá? Por quê? Porque as pessoas tendem a ser diferentes. Falando um pouquinho de pessoas e do ser humano, existem três verdades sobre a natureza humana. Esse cara é um cientista de comportamento humano, né? Ele fala que tem três verdades: nós somos preguiçosos, nós somos sociáveis e nós somos criaturas do hábito, né? Desenhe, ou seja, crie produtos ou campanhas ou segurança baseados nessa realidade, né? E aí, falando algo sobre o que nós já trouxemos aqui um pouco. Nós costumamos fazer além do necessário, né? Se algo
tem muito trabalho, a gente não quer fazer. É, o ser humano é meio que produto do meio, vocês concordam? Se tem alguém fazendo uma coisa, ela quer fazer igual. A história de somos da moda, ninguém quer fazer diferente. Né? A gente quer se fazer igual para quê? Para ser aprovado. E o hábito faz parte da natureza. A gente gosta de fazer a mesma coisa, levantar, sei lá, tomar café, tomar banho. Hein? Se eu precisar mudar o hábito, mudar o padrão, que está dentro daquela minha zona de conforto, eu já me sinto, eu não quero. Enfim, então o ser humano ele tenta ir no mais fácil sempre. Aí vamos lá. Um taco e uma bola custam R$110. O taco custa R$100 a mais que a bola. Quanto custa a bola? Mas eu passo aí. E tem outro. Quem acha que é 10? Levanta a mão. Ele tá com um curso. Ó, o Frederico acha que é 10, né? Rafael acha que é 10, só ele? Sobre. Não vai falar tanta teoria. Chutem aí números. Mas vai ser bem prático. A maioria das pessoas, 95% das pessoas, vão dizer que é 10. Tá? Por quê? 110 mais 10 é 120. Mas, pensando rapidamente, e um dos padrões de comportamento da mente é ir pelo caminho mais fácil ou mais rápido, ou agir de forma intuitiva, vai falar que é 10. Mas na verdade é 5. Quem falou 5 é isso mesmo, né? Porque é 105, 5 mais 105 dá lá 110. Ok, foi rápido fazer isso aqui para chegar na conclusão que é 5? Ou precisou parar para pensar? Parou para pensar? Não? Foi rapidinho? Já é programado. E aí, 123 vezes 19. Será que eu vou resolver esse problema da mesma forma que eu resolvi o primeiro problema? Não. Porque aqui entrou a complexidade. E aí eu vou precisar parar para fazer uma conta, né? 95% das decisões, ações e decisões ocorrendo, ocorrem de forma automática, como no problema 1. A gente bateu o olho no problema e tem toda a resposta de forma automática. Mas esse problema mais complexo, ele não vai me permitir resolver de forma automática, né? E aí aqui a maioria é de tecnologia e de segurança. E aí a gente acaba incorrendo em alguns erros. Primeiro, quem aqui usa de repente, eu não vou nem perguntar para levantar a mão, mas com certeza tem gente aqui que usa senha fraca em algum serviço, não tem uma senha forte, complexa, mesmo sabendo dos riscos, repete senhas, a mesma senha está em mais de um serviço, tem backup de algo importante no pendrive ou no HD externo. Esqueceu o PC aberto quando levantou da mesa e foi trollado, recebeu aquela mensagenzinha. Mesmo sem segurança, isso ocorre, não? Lá na empresa criaram até o computador. Estamos há um dia sem alguém ter esquecido o PC aberto, né? Porque quem esquece acaba sendo trollado lá no canal geral do Slack. Isso, você já viu isso acontecer, não? Né? Ou então tem a sacanagem lá, né? Ou então ativou um multifator em algum serviço. Ou a gente ainda de segurança sabe que o multifator por token, por SMS, ele é inseguro. E que de repente tomou cuidado de mudar para um multifator como o Google Authenticator, Alf ou alguma outra ferramenta dessa. É. Então mesmo sabendo que nós, o que não é bom e o que é inseguro, a gente acaba, nem todos nós que somos conscientes, a gente acaba tomando ações. Imagina o usuário comum que a gente quer que não clique no e-mail, que esteja seguro, que não vaze um código, que não cometa alguma daquelas falhas que nós mencionamos lá no começo. É, para nós que é difícil, imagina para esses caras, ok? Para os usuários comuns. Então, falando em repetição, é muito importante que o programa transformacional ele seja de longo prazo. Ou seja, ele tenha repetições, ele seja bem cíclico e que ele tenha plano e resultado em longo prazo. Tá? Mas, ao mesmo tempo, é importante que o usuário, você coloque alguns guardrails, ou seja, algumas proteções em volta do usuário, para não permitir ou para poder estimular ele a agir de forma correta. Né? Por exemplo, isso aqui é uma tela onde o usuário vai ter que digitar uma senha. Se você fala para o usuário que ele tem que digitar com 8 caracteres, uma letra maiúscula, uma minúscula, um número, um caractere especial, legal, você tem aqui é um guardrail, guarda, porque enquanto ele não cumprir esses requisitos, aqui vai ficar vermelhinho, não vai permitir que de repente ele coloque a senha fraca ou fora do padrão. Então ali é você colocou uma grade ali em volta do que o usuário está fazendo, né? E aí, por exemplo, a Kaspersky tem aquela ferramenta dela, e aí fazendo um paralelo, se você digitar uma senha, ele vai dizer em quanto tempo essa senha pode ser quebrada.
E aí aqui ele dá até uma brincada, 4 horas, sai para dar uma volta de mais ou menos 21 quilômetros e a sua senha teria sido decifrada quando você voltar. E aí falando em segurança transformacional, para o usuário isso daqui é chato, concorda? Porque ele não entende o motivo disso. Isso não causa motivação nele a pensar em fazer diferente. Mas imagine que se eu coloco dentro de um campo desse de digitar senha um serviço desse. Enquanto o usuário está digitando, né, ele fala, olha, ele vai dando esses insights aqui que são chamados aqui dentro do campo de senha. E aí o usuário não vai querer deixar uma senha que ele sabe que pode ser quebrada aquela senha em 5 minutos ou em 2 minutos. Ok? E aí você pode até usar um certo terrorismo, dependendo ainda no sentido, olha, sua senha vazar, seus dados serem vazados. Né? Então, quando você começa a moldar o usuário e motivá-lo, fazendo ele entender o porquê, ou então ele nem entendendo, mas ele sabendo que ele não quer que seja quebrado, que ele dê uma volta de 21 quilômetros, ele vai fazer aquilo. E aí olhando aqui, está terminando a palestra, tá nas conclusões aqui. Então, geralmente, qual a dificuldade dali, que é o outro problema? A organização é desse tamanho, e aí você tem a área de segurança que é desse, concorda? Como é que uma área, uma empresa desse tamanho vai ser influenciada por uma área desse? É um outro desafio gigantesco, é um problema para os programas de segurança. E aí vem a necessidade de você envolver outras pessoas. É necessário montar exércitos dentro das empresas de pessoas que entendem a mensagem de segurança, que estão propensos àquilo, para essas pessoas se tornarem multiplicadores lá dentro. Ademais, quem quer fazer sozinho não vai conseguir. É necessário envolver a área de marketing e RH da empresa. Porque você tem pessoas pensando contigo, agindo junto, pessoas que dominam a comunicação e que dominam e conhecem de gente. Então, o programa de segurança, você precisa envolver a área de marketing. A área de TI, a área de segurança, você precisa envolver marketing, a funciona. E aí outra dica que você coloca ali é a questão de envolver a área de marketing, e RH da segunda tem uma fala, porque você tem pessoas pensando na rotina e aquilo vem agindo junto, pessoas que dominam a comunicação, né? E que dominam o ser humano, ele age por um programa de segurança, você precisa envolver a zona de conforto, área de TI, ou para sair da zona de envolver marketing, por exemplo, quem é maratonista? E aí outra dica, que se pessoas pensam bem, fazer área uma de TI 12, 13 horas. Sendo que, por natureza, o ser humano é só se desenvolver marketing, esforçar. Alguma motivação ele tem. Então, vamos tentar colocar motivação nos usuários. Tá? Né? E as recompensas são interessantes. Prêmios, jantares, ações. E para os usuários que se comportaram bem, eles vão ganhar. Aí, com ferramentas, tem vídeos, músicas, fichas educativas, palestras, treinamentos online, gincanas. Nenhum dessas ferramentas sozinhas e sem elas estarem interconectadas dentro de um programa de longo prazo, elas vão conseguir ter sucesso. Tá? Eu vi aí a plaquinha, vou terminar já. Vamos ver. Vamos lá. Tenha uma visão clara do que é bom para a empresa. Veja a conscientização. Esse aqui é o penúltimo slide. Veja a conscientização através dos olhos culturais, alavanque mudança de comportamento para moldar, tenha certeza de mapear e conhecer diferentes perfis e grupos existentes para direcionar as ações, e tenha pé no chão, entendendo que o que é possível aprender em pequeno, médio ou curto. O sistema de o programa de segurança, ele não pode ser um monólogo. Ele precisa ser o quê? Uma conversa. Ele precisa ouvir a empresa e se adaptar. Tá? Quem quer impor segurança, como eu brinco com poder de polícia, não vai funcionar. Você vai criar resistências. Então é necessário desenvolver junto. Né? Ainda que você tenha conseguido transformar comportamento, o programa jamais estará concluído, porque ele anda certo, anda junto. E aí, para finalizar, lá dentro do transformacional, colocando uma terceira frase do Perry, não importa o que seus usuários sabem, importa como eles se comportam. Que é aquela história, ele sabe, ele tem a consciência, voltando lá ao primeiro slide, ele sabe, sei lá, que beber e dirigir, ele pode bater o carro, mas ele vai lá e faz isso.
Então o que importa para você é como ele se comporta e não o que ele sabe, né? Enfim, tem muito. A base dessa palestra, enfim, tem minha experiência pessoal e vários insights aqui e material de dentro do livro, que é esse livro. Recomendo, não tem livro, não ele tem, pode botar o calendário, ele vai lá e faz. Mas isso. Quem quiser, então o que importa para você é pode comprar lá no Amazon, tem no Kindle e está bem acessível para todos, tá? Obrigado, meus e-mails.